Olá, amigos e amigas, sejam bem-vindos a esse programa Saúde Sobre a Mesa. Sou o Dr. Volten. Nós vamos aprender outras receitas com o abacate, que está contido nesse livro, na página 55. E essa receita se chama guacamole. E nós vamos preparar essa receita de maneira salgada com abacate. Muito bem, a receita do guacamole é de origem mexicana, que os americanos gostaram e ficou também muito reconhecido nos Estados Unidos e agora também está se alastrando em várias partes do mundo. E para os brasileiros não é muito conhecido usar o abacate de maneira salgada, mas se você experimentar, vai gostar muito dessa receita. É muito simples, você vai usar o abacate novamente. E sabe que abacate não engorda? Sim, tem uma maneira que você pode usar abacate para você engordar, se você adicionar leite de vaca. E além disso, causa colesterol também. Se não usar o leite de vaca junto com o abacate, você não vai engordar, você vai ganhar o teu peso ideal. E, além disso, tem ômega 3 na proporção certa, que devia estar sempre entre 4 por 1, 3 ou 5 por 1, junto com ômega 6. E ômega 3 é anti-inflamatório. E se for na quantidade, nessa proporção. Se ômega 6 for de proporção maior do que ômega 3, se torna inflamatório. Então, a proporção certa entre 4 a 5 por 1, entre ômega 3 e ômega 6. Então, nós vamos utilizar esse alimento anti-inflamatório também, além de ser antioxidante. Então, vamos utilizar todo esse abacate. Vamos agora adicionar todos os ingredientes antes de amassar. Porque nós vamos amassar tudo juntos. Ao amassar todos os ingredientes juntos, a gente vai dar interação de sabor entre si, e isso fica bem melhor do que amassar primeiro o abacate em separado. Se amassar tudo junto, é bem melhor. Então vai também um pouquinho de alho. E como o abacate é bastante neutro, ele chupa muito sal. Até fica um ponto certo de sal, de salgado, né? Vamos colocar tudo. Vamos colocar esse também. E vamos colocando um pouquinho de sal junto. Talvez vai faltar, vai ter que colocar mais ainda. Agora você vai amassar tudo junto, entre si, interpermeando os sabores entre si, de todos eles. Vai ficar mais gostoso. Em casa sou aclamado oficialmente de fazer sempre o guacamole, porque essa maneira que eu faço fica mais gostoso. Aí, ó. Fica bonito? Já abre o apetite pelos olhos. Não é verdade? Se isso não te convence, só pelo que você vê, experimenta. Dá para colocar em cima do pão, pode colocar na salada. Os americanos usam
esse guacamole pra, junto com o Haystack, uma outra receita que está contida nesse livro também. Da minha autoria. Então, já misturei bem entre si, amassando tudo. Então, vou experimentar se está no ponto de sal certinho. Aí, ó. Fica bem cremoso. Vamos experimentar um pouquinho se está no ponto certo de sal. Ah, falta um pouquinho de sal. Porque o abacate exige... Ela é muito neutra, né? Precisa mais sal para pôr. Então, a preferência, usa mais o sal marinho natural ou sal Himalaia, em vez de sal comum de cozinha. Como eu já falei em outro vídeo, esse sal Himalaia tem 92 elementos químicos e o corpo humano só tem 88. Então, você está dando de bônus 4 elementos químicos a mais que ele pode aproveitar para muitas finalidades. E já o sal marinho natural também tem muitos elementos químicos e o sal comum de cozinha só tem cloreto de sódio, nada mais. E esse que causa muito problema de saúde, causa pressão alta, causa desidratação ou hidratação demais, pode causar enfermidades autoimunes, pode causar muita acidez no corpo, e pode causar problemas cardíacos, coronárias. Pronto, vamos ver agora se está no ponto certo. Está quase lá. Podemos tudo. Pronto, vamos lá. Pronto, está. Pronto, aqui está. Outra coisa que você pode usufruir com um alimento de boa qualidade. E agora, convido vocês a colocar em prática essa receita. E aí você vai ter uma coisa que realmente nutre e que promove saúde. E vai ter o peso ideal, você vai ter antioxidantes, tem ômega 3 em grande quantidade. Então, até lá, que Deus te abençoe.